E hoje, secretário, eu estou aqui pensando, mas eu sei que o senhor vai resolver o problema. Agora, o que será que eu pego do secretário para, né, fazer com que ele consiga resolver esse problema? Eu estou pensando aqui. Eu pensei no controle do ar-condicionado, mas ele já escondeu, jogou para lá, Pop, e eu não vou conseguir pegar esse controle, até porque ele ia ficar no calor. Só que eu tive uma ideia agora. Michael, só acompanha aí, Michael. Eu vou entrar exatamente aqui. Aqui é o banheiro do secretário. Eu vou levar exatamente o papel higiênico do secretário, né, secretário? É útil, né? É útil. Então eu vou fazer o seguinte. Segunda-feira eu volto aqui. Eu sei que o secretário vai resolver esses dois problemas. E aí eu devolvo esse papel higiênico. Combinado, secretário? Combinado. Então é isso aí, Pop. Com a imagem do Michael Arthur Garcia para o programa Pop Show. Ai, Arthur. Primeiro, parabéns pela matéria. Vandelúcio, parabéns, inclusive pelo bom humor. Secretário, todos os elogios que eu faço pro senhor, o mérito é só do senhor. Que é um homem sério, que é um trabalhador, tu tá ali com a tripulação segurando ali o papel higiênico. E lá no fundo é exatamente o espaço na onde será realizado o evento. Espaço este que faltava fazer a cobertura. E olha só, a cobertura foi feita. Aqui eu estou com o Augusto, foi quem solicitou a reportagem. E hoje, sexta-feira, está encerrando o prazo, né, Augusto? E aí, finalizado? Finalizado, graças a Deus aí. Agradecer a equipe e o programa do Pop, né, que nos atendeu. E agradecer ao secretário de ter ouvido, né, vocês lá. E estamos aí, finalizando a obra. E está aí a obra, vai ser entregue pronto para a comunidade, para a festa 20 anos do bairro Alto da Boa Vista. Amanhã, Pop, amanhã à noite o bicho vai pegar aqui. Agora esses dois lambadeiros aqui, vai dar uma palhinha. Escuta o lambadão, tá tocando lambadão, tá tocando. Escutou, escutou? Vai, como é que é? Ave Maria, Pop, ó. Aqui arrebenta o lambadão. Agora parou, parou. Eu tenho um combinado. Você sabe do combinado meu, né? Sei. Você também sabe do combinado? Estamos sabendo. Tá sabendo. Agora, como será que o secretário ficou praticamente 3 dias? Será que não conseguiu... Será? Ah, eu acho que ficou meio difícil, né? Acho que a preocupação dele, Pop, foi, né? Levou meu, né? E agora, como que eu vou fazer, né? Mas, secretário, tá chegando de volta aí. Tá chegando. O senhor prometeu e cumpriu. O que foi pego, tá chegando de volta aí. É isso mesmo, Pop. Eu vou fazer o seguinte agora. Secretário, eu vou até o seu gabinete praticamente levar o seu papel higiênico, devolver algo que o senhor devia estar sentindo muita falta, né? Vou lá. Pop, e aqui estou, no gabinete do secretário Vanderlusso. A assessora dele está aqui. O secretário está? Não está. Não está? Não. Eu posso entrar no gabinete e deixar este objeto aqui, que foi um compromisso nosso com ele? Pode sim, fica à vontade. Posso? Muito obrigado. Então, Pop, eu vou entrar aqui, dá licença. Aqui é a sala na qual todos já conhecem, que é o gabinete do secretário Vanderlusso. Como ela falou, ele não está. E eu vou deixar exatamente. E o banheirinho tá aberto aqui. Curiosidade, Maico, chega aqui, vamos ver, Pop. Será que o secretário estava fazendo como? Será que tem papel aqui? Ah, rapaz, ele colocou outro, Pop. Olha só, alguém já colocou outro. Mas como ele resolveu o problema lá no centro comunitário do bairro Alto da Boa Vista, Pop? Eu vou devolver pra ele agora diferente, ó. Um rolinho novo, com um lacinho bonitinho. Vou deixar bem aqui porque ele conseguiu resolver o problema lá dos moradores do Alto da Boa Vista, Pop. Com a imagem do Michael Arthur Garcia para o programa Pop Show.